Dois ovos. Comunicado. Vemos por meio dessa comunicar que, a partir da data corrente, os poetas galinha terão que colocar 2 ovos por dia. É a crise. Quem não conhece o dia a dia dos poetas galinha pode até pensar que esse comunicado seja arbitrário. Tranquilizem-se. Eles vêm sendo treinados metodicamente nos últimos anos. É o método, é o sistema, é a literatura. Sinalizamos ainda que, para testar a boa procedência do produto, os ovos devem todos eles ser do mesmo tamanho, ter a mesma cor da casca, fina, mas sem estar trincada, e não podem ter resíduos ou cheiro de cu. Lindo, né? Para aumentar a produção e manter a excelência, foram necessários alguns ajustes práticos. A partir de agora, ao menos dentro dos galinheiros, todos os dias terão 2 noites para que os poetas galinhas durmam e acordem mais de uma vez e se sintam estimulados a sentar em frente ao computador e dar vazão à sua imensa criatividade. A temperatura dos ambientes, à mercê dos abençoados ares condicionados, foi regulada e se manterá estável o ano inteiro. As teleentregas de ração, seja para os poetas vegetarianos, veganos ou carnívoros, também se adaptarão aos novos horários. E as janelas e sacadas dos galinheiros permanecerão as mesmas, com a imagem da cidade bem ao fundo, longe, tão perto que nem parece fotografia. Todas as galinhas, considerando os ajustes, parecem dar o melhor de si para se adequarem a essa nova experiência. Vale lembrar que as associações de poetas, as academias, inclusive as universitárias, e as editoras, cada qual ao seu modo, criaram um selo que atesta a sanidade dos animais e dos produtos. Quanto à saúde, aos olhares externos, as galinhas parecem estar bem. Para isso tomam constantemente antibióticos, antidepressivos, ansiolíticos, remédios para o estômago, para a dor nas costas, enfim, as boletinhas necessárias para que todos pareçam saudáveis. Ah, sim, e fazem análise clínica de vez em quando e terapia também. Diante disso, o selo de qualidade da crítica e da falta de crítica parece apenas uma mera simbologia. Aos interessados, aguardem outras notícias na próxima edição. Aos desinteressados, um vale poeta galinha. Ao juntar 10 vales e montar na cartela a carinha do seu, sua poeta preferido, preferida, um brinde surpresa. Boa sorte! Provisória. A única opção provável para amanhã ou algumas horas antes. Virar corpo, antes copo, desastre. Braços e pernas abertos ao chão, como quem não suporta mais o calor, aquela onda quente que as paredes devolvem. Nessa hora, um lembrete. E o fio cínico de razão que vem sempre na hora esperada. Não importa ou não parece que mudem o tom das certezas. Razão que espreita, dá seu ar de graça e some com a mesma velocidade com que se impôs. Resignada abandona o barco. Ímpetos de boemia disfarçavam o desejo que agora disfarça-se seco. Esbarram consigo mesmos no piso frio, como deve ser. Mas não há frio que alivie a dor aguda de cabeça. Quando, como espasmos, acena a memória de canto, no tempo de um braço que tenta voltar com esforço para perto do corpo. A memória daquele momento. A volta para casa, cabeça zonza, mas tão horrivelmente, indesejosamente sóbria, o suficiente para não permitir o movimento de um centímetro em direção à lembrança do caminho vislumbrado antes do fim da noite. Mas um flash, em um suspiro, ei, você tá vendo que eu tô aqui? Lembro que perguntei. Eu acho que te vejo. Invento um real posterior a você, depois, bem depois. Não acho que valemos uma fantasia tão doce quanto essa. Eu sei bem dessa verdade que você me impõe, me enche, invisível e perversa. Ainda ontem, você sempre com sua cara de quem parece achar que o movimento se repete do jeito que você gostaria, não prevê que o de repente rompe como nada. Eu assopro uma fumaça pouco densa, você fecha o olho, muda, a cena se cala. Despeço os lampejos involuntários, não escolho o café da chegada, nem penso no que poderia ser diferente. Finge uma frieza brutal.
Imagino que narro para mim mesma as molduras. As horas atrás espreitam bem sorrateiras. Hoje amanheci, mas não ouvi nenhum pronome pessoal. Você me pergunta qual a relação entre as imagens. Não sei se compreendo. Palavras de circunstância, incompreensíveis e bobas, baixas, surdas, como um bumbo, ressoam no chão. Eu sabia que você, era uma farsa. Escuto finalmente minhas risadas. Depois da guerra que vamos vencer e depois perder, não tenho tanta importância assim, afinal de contas. Sou apenas um bêbado que leu muito e esqueceu tudo. Agora a terra some, não existo. Respiro teu mar de chumbo, na beleza cruel das moças sorridentes. Tudo que eu escrevo realmente aconteceu, em seus mínimos e ocultos detalhes inventados. Ninguém percebe porque é tudo totalmente diferente dos fatos. Existe uma conexão, uma senha numérica que apenas eu conheço, mas não entendo esse segredo miserável e divino. O sadismo involuntário da beleza. Doeu quando eu a vi passando sem tinta na pele. Fui derrotado por aqueles que no amor se encerram com a criatura amada, não vendo senão sua imagem em todos os lados. Cegos a outros corpos, já tendo a posse de um com escritura lavrada em cartório. Caminho agora entre os soldados com o olhar perdido. Preciso fugir antes de ser alistado à força nesta guerra de buracos sujos. Enquanto isso, meus amigos estão prestes a mudar a história, aproveitando-se da macabra distração patriótica da burguesia. Aguardo pelo mês de outubro. Chegamos juntos, vindo de lados opostos da rua, ainda levemente desconfortáveis pela presença recente, caminhando por um tempo em busca de algo no meio do frio. Um vale descia entre os teus seios, atrás os casacos pesados. Frente a frente, na mesa de madeira velha, esvaziei, e o mar assim sem sentidos me trouxe paz. Acordei de barriga para baixo, cabeça voltada para o lado. Ao abrir os olhos, lá estavam os dedos da minha mão direita, aberta, palma no colchão, e a cortina da janela ao fundo. Antes te olhei, agora corro para subir no vagão abandonado que vai para Gdansk. Te ver assim perto foi um ato extremo do gesto pacificado pela ação realizada, que não teve reflexo nos cabelos translúcidos. Meu vento foi-se contigo. Persevero feliz no vácuo da coisa feita. Fiz tudo que pude para te encontrar num espaço comum de gosto e saliva. Espera da próxima vez em que vai sendo outra a água do rio. Sei apenas da minha gloriosa limitação. Eu mesmo e meu corpo podem me levar àquilo que não termina, congelado no exato instante da máxima tensão, onde o homem do sul encontra o homem do norte. Quase um mês depois do meu silêncio, recebi tua carta. Você se refere ou não ao infinito? Pareces não perceber o momento, olhando para o lado oposto com certa tristeza. Acompanho a direção do teu olhar e vejo no espelho ao lado da porta o reflexo de uma criança envelhecida sobre teu corpo sagrado, em frenético repouso. Saltei com terror e ódio nos olhos, peguei uma cadeira e atirei contra a imagem refletida, que ao quebrar se multiplicou. As primas acham graça. A minha nudez no vidro quebrado ao lado da porta enterra com lama espessa os tremores lentos, os pequenos gritos recortados, o atrito suave das peles, o salto da serpente que ambos compartilhamos. Senti um estranho alívio. Entreguei a ti minha verdade mais incômoda, incapacidade para ser no outro. As primas não riem mais. Todo o sexo foi embora junto com a criança partida. Nos reflexos estilhaçados dão um volume mórbido ao ambiente. Como retornar agora à alegria despreocupada da fornicação? Toda garrafa de vinho que bebo é um capítulo da minha autobiografia não autorizada. Enfim, no dia mais um ser cansado, exausto, destinado a ser mais um corpo gelado, sem emoções. Quem é que ajuda o coração com essas questões? Eu não sei. Todo dia eu sozinho, enfrentando cada lei, no terminal lotado, cérebro pesado, dia chuvoso, no busão vidro embaçado e mês de votação, sujeira pra tudo que é lado, escorrendo no ralo dessa falsa democracia. Melhor se confundir sozinho pra não voar nessas ventanias, falsa ironia, outros que se afundam só nas correrias. Um bom dia,
E as tia que nem vê, se nem se preocupa com a movimentação nas esquinas. E uns de longe assovia, só vê e passa. E outros pensando no mundo, e outros só vê a carcaça. Que tudo passa e não percebe que a vida é só vento. Sopra e não deixa viver o momento, o acalento que não chega quando a noite vem. E se preocupa, será que é hoje que vou, pro mal ou pro bem? E o que causa essa falta de amor pela existência? Seres em penitência esqueceram o próprio valor. Estado molda soldados com alta resistência, acostumados com a dor. Rancores acumulados por antepassados que pensavam errado, nos fazem obedecer senhores mal intencionados. Músculos tensionados, alimentos racionados, acumulados em declínio. O povo do raciocínio, com meu caminho torto, eu caminho sóbrio, pra do meu corpo não perder o domínio. Não fico a esmo, mantenho o controle de cada dedo, pelo medo dele aponta pra mim mesmo. O dom é estudar, se esforçar até o jogo virar. Independente, tiozão, se teu bolso for engordar. Se tu luta, há de conquistar mais que uma paz fajuta. A vida não é só labuta, é lá uma corrente enxuta que tenta te afogar. Então eu faço umas canção pra Iemanjá se acalmar. Tá vendo quem não sabe beber aguardente, fica bebo de repente fazendo arruaça. Eu também bebo as minhas calibrinas, mas não fico nas esquinas pra encher quem passa. Quem não sabe beber pinga, bebe água camarada, pra não fazer confusão no meio da rapaziada. Quem não sabe beber, bebe água camarada, pra não fazer confusão no meio da rapaziada. Olha, eu acho feio o sujeito beber cana 7 dias na semana sem se controlar. Se entra no bar quer beber fiado, e se alguém diz que está errado, ele ainda quer brigar. Isso acontece com mané de teca, que quer ver garrafa seca, mas não quer pagar. Quem não sabe beber pinga, bebe água camarada, pra não fazer confusão no meio da rapaziada. Quem não sabe beber, bebe água camarada, pra não fazer confusão no meio da rapaziada. Tá vendo quem não sabe beber aguardente, fica bebo de repente fazendo arruaça. Sim, que eu também bebo as minhas calibrinas, mas não fico nas esquinas pra encher quem passa. Quem não sabe beber pinga, bebe água camarada, pra não fazer confusão no meio da rapaziada. Quem não sabe beber, bebe água camarada, pra não fazer confusão no meio da rapaziada. Olha, eu acho feio o sujeito beber cana 7 dias na semana sem se controlar. Se entra no bar quer beber fiado, se alguém diz que está errado, ele ainda quer brigar. Isso acontece com mané de teca, que quer ver garrafa seca, mas não quer pagar. Quem não sabe beber pinga, bebe água camarada, pra não fazer confusão no meio da rapaziada. Quem não sabe beber, bebe água camarada, pra não fazer confusão no meio da rapaziada. Tá vendo quem não sabe beber aguardente, fica bebo de repente fazendo arruaça. Eu também bebo as minhas calibrinas, mas não fico nas esquinas pra encher quem passa. Quem não sabe beber pinga, bebe água camarada, pra não fazer confusão no meio da rapaziada. Quem não sabe beber, bebe água camarada, pra não fazer confusão no meio da rapaziada. Olha, eu acho feio o sujeito beber cana 7 dias na semana sem se controlar. Se entra no bar quer beber fiado, e se alguém diz que está errado, ele ainda quer brigar. Isso acontece com mané de teca, que quer ver garrafa seca, mas não quer pagar. E eu queria sair, não consigo. Tentei fugir só contigo. Energia alegre. Caro, um teto, quinta maldita. E eu queria sair, não consigo. Tentei fugir só contigo. Cenas de alegria, tensão e perigo. Eu sempre quero ir embora, mas fico me sentindo destruído, abatido pelos danos que nem sei se existiram. Minha arte poucos falam, se ouviram. Será que chego lá? Será que vou levar? Fazer alguém parar e pensar por um minuto. Grandes mudanças vêm de movimentos curtos, e a tendência seguindo no absurdo. E eu tento
tentando ser o braço que segura o mundo, mas ele mostra que é o maior do escudo. Eu luto pra ver se volto e volto, fazendo daquelas rimas que é o morso. E eu sigo assim que nem terremoto, sem remorso, fazendo os freestyle, pensando aqui, tentando manter na vibe o samba aqui, mais um dia normal qualquer, pensando sempre aqui, mantendo a fé. E aqui batendo assim na mesa, vendo tudo passear, os homens e as princesas, vendo tudo andar em volta, e vendo tudo aqui na roda, tudo tranquilo. E vai alguém fazendo aquilo que vem. A vista nua. Tateando o ar com dificuldade, volto da beira de um ataque de nervos estranhamente sonolenta. A porta à minha frente permanece. Duramente à mostra, contorcida, mas livre, firme, muito presente, prestes a me desfazer, jogo perguntas absurdas com a maior naturalidade, embora todos os olhos se revirem. Lembrei de ouvir sobre o aspecto virtual do corpo e achar bonito, um pouco assombrante. O afeto é virtual? A oscilação quente-frio lateja. Não há aptidão para o discernimento. A sonolência precedeu as gotas que se impõem, constatam os mesmos velhos erros. Extraviada, ignoro e junto todos os cacos dos infinitos reflexos completamente desnecessários. Me debato sem sucesso sobre o significado de restar. Infinitivo. Estar de novo de pé, diz a etimologia. Diante dos cacos eu imagino montar um objeto. Desejo pela insignificância dele imenso, sem se mexer. Vive dando vontade de falar sobre essa sensação que foi, que continua indo. De alguma coisa que queria ser dita e escapou como nada, sobrou. Resta como história que se narra sozinha. Poderia ser a história desse objeto, mas ele não existe. Estar atrás é uma sensação bastante recorrente, eu diria. Como se cada trecho pisado desaparecesse seguindo algum rastro do que se mostra como possibilidade demais. Eu gostaria de ser compreendida, mas não totalmente, porque eu não acredito na compreensão. Não é que eu tenha medo. Sem o corpo, o que resta, eu me pergunto? Eu também poderia falar de algumas imagens, aquelas. Eu num ônibus, as luzes da cidade passam na janela como um filme. Se sobrepõe no reflexo a cara de cada um ali. Acho que todo mundo já passou por isso no ônibus, por isso quando olho pela janela, imagino os cenários que já estiveram ali, mas não chegaram ainda, a nenhum lugar. Estão a um passo adiante, muito atrasados. Eu estou atrás, segurando uma mochila pesada. Escrever sobre o que resta. Não se trata de um poema. Escrever sobre o que resta. Estou sozinho na cela, asseada, mas muito fria. Talvez estar preso seja até mais confortável, apesar do teu vento. Longe da beleza não existem tensões desnecessárias. Uma miséria tranquila. Vejo meu pai se aproximando. Continuamos com Lenin em nossas circunstâncias opostas. A violência é sempre reação ao verme fascista. Isso não diminui o peso enorme que cai sobre mim dessas palavras escritas com pressa. Pai, eu te tiro daqui agora. Pai, olha embaixo do teu colchão. Levanto o colchão e encontro a chave da minha cela. Pai, não tem nenhum guarda aqui. Isso não é mais 1924, não é mais tempo algum. É só isso que tu tem a me dizer? Vamos embora antes de qualquer coisa. Vou me prender de novo, assim como expulsaram as musas. Ninguém expulsou musa nenhuma, cretino de merda. O que acontece agora nunca foi imaginado. Ainda o pai já indo embora. Vem, vamos pegar um sol. Na superfície, depois do mergulho para cima, todas as bênçãos, menos a maior delas neste momento. Sim, existe essa enorme distância, específica e espetacular. Vejo as mulheres vestidas para o frio, as formas curvas de seus lábios do sul, como o sol escondido que precede o amanhecer. Fome da vida que perdemos ontem. Vejo meu pai longe, ele já não disse nada. Estou preso ainda na superfície helicoidal da atmosfera, como todos nós. Assim eu desejo. O Estado começa a ter medo do que não conhece, e todos morremos. Existe um preço ou uma preguiça do novo.
E isto em breve será o fim do sonho. E a máfia vai dividir pedaços de Outubro em capitanias hereditárias. Quem disse isso? Depois de tudo agora, ele se foi, não deixando dúvidas a respeito dos motivos da lua vermelha de abril. Disse o que ele sempre sabia que seria dito, sobre os homens e as mulheres. E naquele momento nada faria diferença, e todos seríamos mais felizes, pois o patriarca ainda estaria entre nós. Sob efeito ainda, depois da partida, preso aos dias que acabaram hoje de manhã, e que sei, não foram nada para ela no que diz respeito a mim. Me senti desafiado e entreguei meu melhor pedaço, uma carne que já vai caindo em palavras, desejo presciente. Nasci em um país que não me pertence, com bandeiras e preceitos que não me representam. Cresci em uma terra que me ensinou que guerras, mesmo perdidas, devem ser comemoradas. Vivo aprendendo com o tempo que não há bem ou mal que não acabe, e que verdades nem sempre prevalecem. Vejo bombas caindo do céu, sem nenhuma surpresa. Porcos fortemente munidos, temidos, defendem apenas as grandes empresas. Desligam a fonte da mente para que um monte de gente não tenha alma acesa. São poucos que mantêm a calma ilesa, chega a ser deprimente. Se eu não morrer no enquadro, eu vou mudar esse quadro para que meus netos tenham uma escola decente, para amenizar o estrago. Me junto com os magos para beber uma poção, deixar o coração, fazer uma missão, encontrar uma gente decente. E desse jeito eu vou, crescendo e vivendo guerras. Não sei mais quanto tempo o ser humano atura eras. E, na inconstância, fixo residência. Para que tentar ser porto seguro se o que me faz feliz é ser tempestade? Cara, posso fazer uma sugestão? Sim, claro. Fazer um voto. Você faz 20 votos com Massa. Aí, assim, agora, os meus textos são mais curtos. Os textos que eu escolhi, que é... Não, mas eu acho que pode continuar. Em caso de dor, ponha gelo. Mude o corte do cabelo. Mude como modelo. Vá ao cinema, dê um sorriso, ainda que amarelo. Esqueça seu cotovelo. Se amargo for já ter sido, troque já esse vestido. Troque o padrão do tecido. Não, achei massa. Saia do sério, deixe os critérios, siga todos os sentidos. Faça fazer sentido. Eu entendi, eu achei massa. A cada 1000 lágrimas sai um milagre. Em caso de tristeza, vire a mesa, coma só a sobremesa. Coma somente a cereja. Jogue para cima, faça cena, cante as rimas de um poema. Sofra apenas. Viva apenas, sendo só fissura ou loucura, quem sabe casando pura. Ninguém sabe o que procura. Faça uma novena, reze um terço, caia fora do contexto. Invente seu endereço. A cada 1000 lágrimas sai um milagre. Mas se apesar de banal, chorar for inevitável, sinta o gosto do sal, do sal, do sal, do sal. Sinta o gosto do sal, gota a gota, uma a uma, 2, 3, 10, 100. 1000 lágrimas, sinta
cada 1000 lágrimas, a cada 1000 lágrimas sai um milagre. A cada 1000 lágrimas Algumas formigas pretas e graúdas caminham sobre o cimento rachado de dezembro. 2, na verdade. A primeira caminha em diagonal, lomba abaixo, na garagem curva. A segunda, na borda de um feio penhasco de cimento. Não, na beira não, nem chegam perto. Ficou som indiferente. Dentro da biblioteca de Praga, escondido da intolerância russa, naqueles tempos não eram livros, mas paredes. Eu arrancava os pedaços daqueles muros impenetráveis. Nunca os tive de volta, esses pedaços de cimento engolidos. Ainda faminto percorro esses ângulos, retos de todas as bibliotecas. Bosques inventados, mas saio daqui agora para que algo aconteça. Lá fora 1914. Europa de vísceras juvenis e gás mostarda. Estou na Rússia. E vamos vencer pela primeira vez nos tempos modernos. E tudo que virá depois será depois disso tudo. Eu apenas bebia, como agora, neste exato momento, neste balcão de madeira velha, como tantos outros que vieram e virão. Olhando meu copo vazio, pensando no próximo, cheio, e nas doces mãos que o trazem até mim. Seu pescoço, escoltado pelas pontas soltas do cabelo preso, se eleva como o pilar do meu templo. Nem importa mais a pequena história que vou contar. Sorte que esta etapa já foi vencida. E agora você, leitor, está preso às minhas garras mágicas de símbolos pequenos. Este é o milagre, o sol de hoje e os trovões do fim da primavera. A resposta antes da pergunta. Deitado no chão, de cerâmica branca, perna direita apoiada no sofá, olho para o teto. Quando fecho os olhos e a senhora dança. Todos foram embora. Escrever não compensa tantas perdas. Muitas interrupções. Preciso consertar isso também. A sombra na parede parece formar cachos de uvas balançando. Ela é perpendicular, atravessada de todos os lados por mim e por ti. Merda e sangue entre os dedos. Merda e sangue entre os dedos. Véspera, Ana Cristina César. Nesta única ilustração está um único ilustre. No vazio teto da sala, pendurado, um lustre sozinho. No lustre, uma lâmpada só. Na lâmpada, um só vestígio. No fim do vestígio, uma fraude. No canto da fraude, um esqueleto. Em cima da mesa, uma empada. Litígio recheado de ar. Um balde contém nada mais que o resto do enorme aposento, pelo qual esvoaça uma mosca, memento único do vivo. Amor é igual dinheiro. Abusa enquanto tem, enquanto convém. Falso e ao mesmo tempo verdadeiro, presente o tempo inteiro impossível de viver sem. E ela disse, vem me ver meu bem, eu querendo bem. Disse, nem querendo. Não tô podendo, juro, provando o sentimento de encontrar alguém igual a mim e não encontrar futuro. Como eu queria que tudo fosse certo, sem menor na fase, sem menor sem teto. Como eu queria que tudo fosse certo, com sentido na vida, com sentido nos tetos.
Na ida subo reto, mantenho as bases certo que o certo é certo e os meus netos vão discordar. Se por 20 anos nesta furna escura deixei dormir a minha maldição, hoje velha e cansada da amargura, minha alma se abrirá como um vulcão. E em tormentos de cólera e loucura sobre a tua cabeça ferverão 20 anos de silêncio e tortura, 20 anos de solidão. Maldita sejas pelo ideal perdido, pelo mal que fizeste sem querer, pelo amor que morreu sem ter nascido, pelas horas vividas sem prazer, pela tristeza do que eu tenho sido, pelo esplendor do que eu deixei de ser. Olavo Bilac. Ressacas de um cidadão brasileiro que... Onça sendo morta num país olímpico, tocha olímpica não iluminou espíritos, templos erguidos em terras de índio, indignação calada, população no abismo, citar poesia ou fingir o cinismo, troca presidente, mas não acaba os homicídios, e o que muda? Nada muda, se assume ou se assusta e a rima é bruta, pra não correr o risco de comodidade, atravessando épocas no coração da cidade, e a consciência, sem importar a idade, só a capacidade de existir, sem interferir em nenhuma forma de vida, revolução esquecida ou adormecida. Eu vejo ela acender quando escuto cada poesia, rimas. Qual a dose de culpa que te ocupa? E a dose de culpa que me ocupa pra acertar o erro cometido. De sair, não ser mal compreendido. De continuar sem ser abatido. E de manter meu corpo abastecido. De tudo que eu carrego contigo, comigo. Antes de estar envelhecido. E de rejuvenescer a cada momento vivido. E que todos os problemas sejam vencidos. Excelentíssimo senhor doutor, juiz de direito da 13ª Vara da Família da comarca da capital, São Paulo. Desventura Martírio Calvário da Cruz, brasileiro, casado, operário, portador da cédula de identidade RG 3x13, residente domiciliado na rua que sobe e desce, e um número, por favor, vê se esquece, bairro do Socorro, São Paulo. Por sua advogada que esta subscreve, vem muito respeitosamente à presença de Vossa Excelência requerer separação de corpos, como medida cautelar preparatória, nos termos do artigo 13 do Código Civil e artigo 13 da Lei número 1313 e 13 de abril de 1909, contra estrupício flagelo esquizolunática coroa espinhos, portadora da cédula de identidade RG 1000x13, passando a expor de forma clara e inequívoca, através do consagrado compositor, cantor e arranjador da música popular brasileira, Jardim Macalé, pois, dada a gravidade do assunto, ofereceu-se gentil e espontaneamente para interpretar esse desabafo, no lugar do senhor Desventura, como o próprio nome diz, não sabe cantar. Eis os fatos, os fundamentos, excelência. Vai para Ana e você encerra. Quando já tem madrugada, quando já tem madrugada, mexe do tico da porta, eu dormindo sossegado, e você chegando torta. Esse se trouxe mandado, pois a coisa anda solta, desfilinguida na estrada, você parecia doce. Você parecia outra, estava doida, varrida, fala outra, toda nada, esparramada, caída, tem que ser carregada. O que faço com isso? Perguntava enquanto olhava para você, estrupijo que gemia, que gemia de grava. De palhaçada já chega, muito tá troco de nada. Sou eu que seguro as bombas quando você xinga os guardas. Amanhece com ressaca, não consegue abrir as pálpebras, umas nas outras no lado, esvaecendo que tá morta, parecendo que tá morta. Passou pela medida, chega, desmontou de copo d'água, para que queiro quem chega, e quando já der madrugada, a conta do mundo inteiro,
vomitando na calçada. Para que quero que chega e já não presta pra nada. Tem os dedos manchados de tinta e cadernos preenchidos. Como Vossa Excelência pôde constatar, a bem da verdade, acrescento a esse argumento convincente e magistralmente cantado o seguinte. Dessa união, nasceram muitos filhos. O requerente pleiteia que Vossa Excelência determine que a requerida deixe o lar conjugal faça o seu comportamento, até porque a separação de corpos como medida preparatória de desquite é de ser antes concedida do que negada, requerendo a procedência da ação e dando à causa o valor de muitos dólares por dar samba, pede deferimento. Justiniana, justa, divagando legal de Nassés. UAU, União dos Advogados Universais. Pérolas. É com amor que desejo lançar pérolas aos porcos. É amor o que sinto pela sujeira, pela fome, pelo ruidoso protesto dos porcos. Amável unicórnio, um único ornamento não deve pesar. Mas as pérolas, esse plural vitalício que se multiplica com sal e tempo, suportar esse brilho plural será peso demais. Sensível unicórnio, perdoa-me se me desfaço das pérolas. Carregá-las dói no lombo, e lombo é coisa de porco. Saborosa carne de porco. A carne de porco é a que mais se parece com a carne humana. Um homem talvez encontre uma pérola esquecida quando vier limpar o chiqueiro. Mas provavelmente a porca não enfeitará o rabo, torcido com uma pérola. A porca não comparará pérolas e dentes. A porca mastigará as pérolas ou nem mastigará. E se mastigar, alcançará o oco. As pérolas são ocas, sabe? E se não mastigar, se encherá de ocos, oquinhos e talvez vomite a porca. Perdoa-me, se para fazer colares seria preciso furar cada uma das pérolas. E não posso suportar o barulho contínuo de vazio vazando, por capilaridade em um fio de ouro. O que vaza do oco é merda. E no íntimo, um grão de milho vale muito mais que oca pérola. Essa a sapiência da porca. Ana Araújo. Tem os dedos manchados de tinta e cadernos preenchidos com palavras de amor que vão se apagando com o tempo. Tenho a cabeça voada, cheia de lembranças borradas, quais não tenho certeza se são reais ou imaginadas. Três tempos para três tigres tristes. Saideiras. 1. A saideira, assim como a saudade, um pouco de esperança, vencendo as despedidas. 2. Novamente, assim como a saudade, a saideira, se bem entendida, é intraduzível. E o intraduzível é quando os nomes vão para casa e é preciso outros novos. 3. Uma casa, que nunca se abandona, mas que é sempre chegada. Este lugar. 1. Tudo que é podre no mundo brilha nessa meia luz. 2. Pela cara das pessoas quando entram já sei dizer se é noite ou dia. 3. O paraíso só pode ser bom se não for para sempre, mas por enquanto. 4. Começos e fins ficam todos do lado de fora. 5. Esse cheiro não lembra nada no mundo, mas todos os cheiros do mundo lembram. 6. Aqui é onde nunca acaba. É todo onde, do qual se pode ir embora. Ressaca. 1. Tudo é pobre nessas linhas. Linhas gerais, 9 fora. Muita vida na trave, muito entrave, ressaca. 2. Ando um tanto desencontrado. A vida acontece quando acabei de sair do bar, levar para as quinas de casa minhas canelas de vasculhar, madrugadas. Mas os pequenos milagres desses encontros também os perco.
3. Hoje cheguei ao mundo, 5 minutos depois da piada. E sendo terça-feira, fica um tanto difícil e desajeitado qualquer riso forçado. 4. Um desperdício de desespero, uma bomba atômica, vagando entre instâncias da ECT, sempre no endereço errado. É o que tem para hoje. 5. O revés de uma síndrome de banco de trás de táxi, o retrogosto de um cabo de guarda-chuva. 6. O homem é um animal sentado de ressaca. Ressaca, cuidado com o chão. Nada esta ressaca, e tudo que daí parece que vai, mas fica no lugar, resmungando, espumando, roendo o osso de um dia útil. Felipe Manzoni. Eu vou morrer na praia, que é pro meu túmulo ter vista pro mar. Se não se levantar já, Johnny, não vou lhe dar nem um bocadinho. A ameaça não surtiu efeito algum sobre o menino. Ele se agarrava terminantemente ao sono, lutando por seu esquecimento como um sonhador luta por seu sonho. As mãos do menino se fechavam levemente e ele desferiu golpes débeis, espasmódicos contra o ar. Esses golpes eram dirigidos à sua mãe, mas ela demonstrava uma prática familiarizada em evitá-los, enquanto o agarrava bruscamente pelos ombros. Me deixa! Foi um grito que começou abafado nas profundezas do sono. Rapidamente ergueu-se como um lamento, até tornar-se um apaixonado grito de guerra. Morrer e se afundar num inarticulado balbucio. Foi um grito bestial, de uma alma atormentada, repleta de infinita dor e protesto. Mas ela não se importou. Era uma mulher de olhos tristes num rosto cansado, que tinha se habituado a essa tarefa e a repetia a cada dia de sua vida. Agarrou os lençóis e tentou puxá-los, mas o menino, interrompendo os socos, agarrou-se a eles em desespero. Em um nó, ao pé da cama, ele permaneceu coberto. Ela não esmureceu. Seu peso era maior e o colchão e o menino cederam. O segundo seguindo instintivamente o primeiro, tentando se abrigar do frio do quarto que agora tombava sobre o seu corpo. Enquanto oscilou na beira da cama, parecia prestes a despencar de cara no chão, mas a consciência súbita alvoroçou-o. Endireitou-se por um instante, balançou-se preguiçosamente, aí tocou o chão com os pés. Instantaneamente, sua mãe agarrou pelos ombros e sacudiu. De novo, seus punhos se lançaram à frente, desta vez com maior força e direção. Ao mesmo tempo, seus olhos se abriram. Ela o soltou, tinha acordado. Está bem, resmungou. Ela pegou o candeeiro e saiu apressadamente, deixando-o no escuro. Vai ser suspenso, ela ainda gritou de volta. Ele não se importou com o escuro. Quando já estava metido em suas roupas, foi até a cozinha. Seu andar era pesado demais para um menino tão leve e magro. Suas pernas arrastavam-se sobre o próprio peso, o que parecia desproporcional, já que eram pernas tão fininhas. Arrastou sua cadeira com o assento quebrado até a mesa. Johnny, sua mãe alertou rapidamente. E tão rapidamente ele se ergueu sem dizer uma palavra e foi até a pia. Era uma pia suja, apodrecida. Um odor ruim subia do ralo. Ele nem percebeu. Que uma pia exalasse odores era para ele parte da ordem natural. Como era parte da ordem natural que o salão se misturasse à água suja, que o sabão se misturasse à água suja dos pratos, e fosse áspero e duro, e não fizesse espuma. Nem ele esperava que fosse diferente. Alguns jatos d'água fria da torneira completaram a operação. Não escovou os dentes. Aliás, jamais havia visto uma escova de dentes em sua vida, e sequer suspeitava que houvesse no mundo seres culpados de tão grande loucura quanto escovar os dentes. Você podia se lavar pelo menos uma vez por dia, sem ser mandado, queixou-se a mãe. Estava segurando uma tampa quebrada sobre o bule, enquanto despejava 2 xícaras de café. Ele não respondeu, pois essa era uma antiga discussão entre eles e a única em que sua mãe se mantinha irredutível. Pelo menos uma vez por dia era obrigatório que ele lavasse o rosto. Enxugou-se numa toalha úmida, rasgada e cheia de gordura,
que deixou seu rosto coberto de fiapos de linho. Quem me dera não viver tão longe, ela disse enquanto se sentava. Tento fazer o melhor que posso, você sabe disso. Mas $1 no aluguel é um bocado de economia. E aqui há mais espaço, você sabe disso. Ele quase não prestava atenção. Já ouvira aquilo tudo antes, inúmeras vezes. A escala de seu pensamento era limitada, e ele estava sempre voltando à dificuldade de morar tão longe da tecelagem. $1 quer dizer mais boia, ele acrescentou sombriamente. Prefiro andar a pegar a boia. Comeu apressadamente, mastigando meio pão e engolindo os pedaços maiores junto com o café. O líquido quente e lamacento que recebia o nome de café. Johnny pensava que era café, e ótimo café. Essa era uma das poucas ilusões da vida que lhe haviam sobrado. Nunca mais bebido café verdadeiro em toda a sua vida. Nunca tinha bebido café verdadeiro em toda a sua vida. Além do pão, havia uma pequena fatia de toucinho frio. A mãe encheu sua xícara novamente. Quando acabava o pão, começou a olhar esperançoso para ver se havia mais. A mãe interceptou seu olhar interrogante. Ah, não seja mesquinho, Johnny, foi o comentário. Já teve a sua porção. Seus irmãos e irmãs são menores do que você. Ele não respondeu à reprovação. Não era de muita conversa. E desviou seu olhar faminto. Não se queixava. Sua paciência era tão terrível quanto a escola em que a aprendera. Acabou o café, esfregou a boca nas costas da mão e ia se levantar. Um segundo, disse ela afobadamente. Acho que esse pão ainda aguenta outra fatia, uma fininha. Havia encenação em seus gestos. Enquanto fingia cortar-lhe outra fatia, pôs o pão e a fatia de volta no cestinho e entregou-lhe uma de suas 2 fatias. Pensou que o tinha enganado, mas ele notara os truques de sua mão. Assim mesmo aceitou o pão sem constrangimento. Era sua filosofia que sua mãe, com a debilidade crônica, não era de comer muito. Ela viu que estava mastigando o pão a seco. Esticou-lhe e esvaziou a sua xícara de café na dele. Não caiu bem no meu estômago esta manhã, explicou. Um apito distante, agudo e prolongado, pôs a ambos de pé. Ela olhou o despertador de latão na prateleira. Os ponteiros marcavam 5:30. O resto do mundo da fábrica estava começando a brotar do sono. Lançou um chalé ao redor dos ombros e na cabeça um chapéu velho e surrado. Temos que correr, disse apagando o candelabro e soprando a chaminé. Foram tateando até a porta e escada abaixo. Estava claro e frio, e Johnny estremeceu ao primeiro contato com o ar exterior. As estrelas do céu ainda não tinham começado a sumir e a cidade esparramava-se na escuridão. Sigo fortificando a base onde quer que eu passe. Tem dado certo, fala a mente, nem todo lugar o meu passe é caro, mas por onde tenho passado me querem presente, e assim vou construir o meu futuro. Procuro não obstruir, o destino é um bisturi, cai na mão errada e tu vai ficar em apuro. Ar puro é raro, como um revólver sem munição. Na era da guerra, por troco, povo louco troca soco com seu coração. Esboço do fim do poço, estrada pro fim do mundo. Não espera o fim da vila, cochila por uma fração de segundo, uma ação te leva pro fim da fila. Explicar a fórmula é simples, mesmo desde que o mundo existe. Faça suas escolhas, veja em quem confie, suspeite de qualquer convite sempre. Não desista, arrisque e tente, o segredo é ser persistente. Acima de tudo, não escute todo, se tiver difícil faça o dobro, voe. Pé no chão, a visão de drone, derrote o que me consome. Dificuldades, problemas não somem, só somam, transbordam, sufocam, derrotam aqueles que se enfraquecem. Quem suporta o dano só se fortalece. Quanto mais porrada, mais a gente cresce. E eu cresço e vou. Olha pro semblante da vida e é sério. Pra morrer não existe critério. É tudo pelo bem do império. Abaixa a cabeça e se esqueça. Dizem, quem trabalha conquista, mas só quem contrata paga tudo à vista. Com sonata, sociopata, magnata, mata o ser humano ainda, faz campanha pacifista. Mas tu engana quem? Tu engana quem? Tu engana quem? Eu não. Com tanta impaciência e displicência, minha mente diz pra dar vazão à razão. Invasão alquimista, bomba de transmutação. Na ação de deixar a nação mais feliz, discórdia já faz parte da vida. Trago pra letra, por áculo entrar pessoal. Nave lá, entrou um pessoal que nunca foi visto. Final previsto, tiroteio feio, vem falando não mata. Meu filho, eu insisto, na janela de casa eu assisto, o lamento se torna normal, o vento carrega o sopro
de mais funeral. Mais funeral, e eu que já me vi ali sentado triste, em calçadas onde nem o pior capim resiste, me vi tentando entender tudo, mesmo sem ver nenhum terço do mundo, espíritos imundos me sugando luz, eu buscando paz em vícios e umas notas de blues, às vezes socorre, até os instantes que as pálpebras morrem, pior é acordar e ver que tá tudo ali. Tem umas merda que não dá pra fugir, eu quero ir, vou me jogar. A vida é risco, não dá mais pra evitar. Eu tenho que encarar, vou. Onde tiver que ir é comigo. Medo da decepção já não é meu perigo. Dentro de mim é um grito pra não falhar. Eu garimpei onde não tinha nada. Achei as mais raras, lapidando a busca até me encontrar. Até me esgotar, Eu não posso parar, não. Não posso parar. Meu corpo não pode ficar numa maca. É na quinta maldita que eu vou sair de ressaca. Tomara, imagina se eu pudesse tomar 20 litros de Lola Lupolina, bem gostosa e amarga, adoçando a minha vida, pra mim ficar mais calmo no meio da corrida. Então, seja o que quiser. Agora na poesia eu vou passar pra essas mulheres. Parece que a cidade sente o meu clima. Chove. Observo o tempo passando, feito um rio perante os meus olhos. Eu sinto medo, não sei nadar. Vai que tudo se alaga e eu não tenha para onde fugir. Sem conseguir escapar, acabe por me inundar deste misto de lágrimas e mar. Estou em Macondo, onde em um ano se passou como se fossem 100. Nesta Macondo, onde me perco na ânsia de me encontrar, há um relógio que conta o tempo de forma diferente. Ele não vai nem volta. Há um relógio que conta o tempo de forma diferente e eu não aprendi a ler as horas nele. E se eu não sei ler as horas, não sei em que ocasião devo chegar ou partir. E se eu não sei ler as horas, não sei em que momento devo me alimentar. Mas eu também já não sei mais do que me alimento. De volta à terra. Você abre a escotilha e sente o cheiro da realidade. A realidade cheira a adega mofada e meio suja no porão da vovó, ele revela. Saudoso da gravidade, todo chegado ao chão. Na volta do passeio sublime, ofuscante, depois de ver a terra nascer, o sol, de hora em hora morrer, e 10 vezes mais estrelas e estrelas 10 vezes mais brilhantes. Invadido pelo efeito olfativo desse contraste cósmico que a gente sem nave apenas pressente, o viajante, ao respirar, reconhece já no grão vivo do ar a graça do que passa. Aspira, então, por seu passado pedestre, em caverna caseira hibernante, adega, porão, cela onde a sombra, liberta do carcereiro solar, uma prole rasteira vulgar tenha feito vingar. Depois de chegar na terra e farejá-la, chegar ao sofá, ligar a TV e tirar o sapato do pé. É tudo que o astronauta quer. Lu Menezes. Eu e Shirley vivemos uma grande e louca história de amor e vidas passadas encharqueadas. Um dia ela resolveu consultar uma conhecida médium da região e quis me levar com ela. A mulher com a qual ela iria fazer a consulta era, na verdade, uma adivinhadora que morava no interior de Charqueadas, num lugarejo afastado de tudo. Para chegar lá, pegamos um ônibus e após percorrermos vários quilômetros, tivemos de fazer parte do caminho a pé, pois o ônibus não ia mais além, até chegarmos a um grande campo no meio do nada. Ali vivia trancafiada, numa casa caindo aos pedaços, uma estranha e solitária mulher, que surgiu lá de dentro. Não entrei junto. Enquanto a Shirley consultava com a mulher, fiquei esperando do lado de fora, no muro da casa, admirando a paisagem bucólica. Não vi direito o tempo passar, e dali a pouco, de cabelos em pé e olhos arregalados, sai de lá a Shirley. Estava visivelmente agitada. O que essa mulher falou? Eu quis saber. Bah, muita coisa, ela disse reticente, e me perguntou: quer que eu te conte primeiro sobre nós dois, ou antes sobre os teus inimigos dessa vida? Inimigos eu sabia que tinha, não se tratava para mim de nenhuma novidade. Lembrei-me no mesmo instante dos meus odientos vizinhos da Santana.
Ela contou então sobre o que a vidente falara sobre nós. Segundo o que a médium lhe dissera, eu renegaria Shirley neste ritual plano, porque numa outra vida fora ela que me renegara. Nessa existência passada, eu e a Shirley havíamos encarnado num país da América Latina. Achei engraçado, pois conforme a mulher, eu nunca reencarnara num outro continente, onde eu havia sido capataz na fazenda do pai dela, um rico estancieiro. Eu era louco por ela, mas por ser uma mulher fina, herdeira de vastas terras, eu não tinha nenhuma chance. A Shirley contou, com estampado pesar no rosto, ela disse: agora é a vez de tu me ignorar. Alguns duram mais que os outros. Alex sentia da forma mais cruel, ressecado por dentro, aos poucos consumido por sua energia vital. Sentia que era questão de pouco tempo para saber quando murcharia de vez e se dissiparia. Seu corpo parecia um ovo podre. Alguém para quebrá-lo? Não havia. Naquele hotel no centro da cidade maravilhosa, seu coração se espatifava. Batia forte no chão sujo, bebida, tristeza e sofrimento físico. Horrível combinação. Essa é do Márcio Fontoura. Faz o beat.
maldita, maldita.